Olá, eu sou Felipe Neto, seja bem-vindo para mais um... Isso lembra minha infância, cara, no personagem do Castelo Rá-Tim-Bum que fazia isso, eu acho. Enfim, vocês não sabem o que é isso, vocês têm 6 anos. Hoje, a gente vai ver coisas incríveis entrando em contato com nitrogênio líquido. O nitrogênio líquido, pra quem não sabe... Eu não sei o que é também, mano. É um negócio que congela as coisas. Eu não sei exatamente o que é, eu não entendo direito. Eu sei que assim, mó galera faz vídeo com esses negócios, tá? Bota na piscina, bota nas coisas. E o que eu quero falar pra você é nunca faça isso! Porque você tem 6 anos de idade, não importa a quantidade que você tenha. Se você me assiste, você tem 6 anos. Então não me venha de chorumelas falando: ah, eu tenho 35, sou mãe, não tem nada! Se tu me assiste, tu tem 6. Eu não sei por que o nitrogênio líquido, ele congela muitas coisas e outras coisas não. Eu não sei por quê. Talvez quando você chegar na escola, porque você ainda tava sendo alfabetizado, quando você chegar na escola você descubra. Aí você me conta. Então vamos começar. Se inscreve no canal, lembrando, 30 milhões de inscritos, o meu cabelo volta a ser preto. Vamos chegar logo aos 30 milhões. Convence todos os seus amigos e toda a sua família a se inscrever aqui no canal. O link tá aqui embaixo. Clica no sininho também pra você receber notificação de vídeo novo. Clica no like e vambora. Décimo lugar, um bolo congelado por nitrogênio líquido. Será que congela ou será que não congela? Vamos juntos descobrir. Aí, ó, um bolo. Esse bolo tá com a cara de ser ruim, né? O bolo tem que ter parte marrom de chocolate, senão não é bolo. Ó. É bizarro isso, mano. É uma água que congela tudo, nitrogênio líquido. Ele é tipo centenas de graus abaixo de zero. Aí foi lá, pegou, ó. Virou uma pedra o bolo. Virou um cubo de gelo. Fez farofa de bolo? Gente! Dava pra mim! Se bem que tava com uma cara tão feia que eu não queria, não. Olha, gente, o nitrogênio líquido, só de encostar no negócio, congelou ao ponto de você dar uma martelada e plá! Quebrar completamente o bolo. Mas a gente vai ver coisas muito mais incríveis aqui. Fiquem até o fim do vídeo, porque no fim do vídeo vamos ver jogando nitrogênio líquido na lava. É isso mesmo. Lava. Vamos ver o que acontece. Nono lugar, um frango. Não sou eu, no caso, quando vou pra academia. É um frango de verdade. Aquele frango que você compra, né, fresco, no congelado, mas não muito. Ele vai pegar ele fresco e vamos ver o que vai acontecer. Olha aí, ó, franguinho. Franguinho, molinho, descongelado. Agora não tá mais descongelado. Olha lá, vai ficando duro. Coitado do frango. Pô, é sacanagem, né? Porque pensa esse frango chegando no céu dos frangos. Pensa, o cara chegando e falando: oi, gente, tudo bom? Oh, chegou mais um. E aí, cara, você virou o quê? Virou canja? Virou frango assado? Frango de padaria? O que você virou? Eu servi de experimento pra fazer AdSense no YouTube. Mas os outros frangos vão fazer bullying com esse frango. Se bem que é impossível ter um céu de frango, gente. É impossível. Tipo, você não pode me falar que tem um céu de frango. Sabe por quê? Porque por ano... Sabe quantos frangos morrem? Chuta, ninguém liga. Ninguém liga 2, tá aqui. 30 milhões. Mais de 50 bilhões de frangos morrem todos os anos. Imagina o céu. Galinha pra todo lado. Vamos lá, vamos ver o que vai fazer com o frango. Caraca, o frango resistiu, mano! Eu achei que o frango na primeira porrada ia ser que nem o bolo. Ele resistiu, olha lá. Só fez uma escoriação aqui nas costas. Ó, ó. Ah, morreu. Agora não dá mais. Oh, foi-se embora. Olha em câmera lenta. A coxa tá viva, me dá essa coxa aí, que é a única parte boa do frango. Desculpa, gente, eu sou desses. Eu odeio peito de frango. Não sei por que tem gente que gosta, eu peço perdão pelo vacilo. Mas eu não gosto, acho que peito de frango é a coisa mais seca que tem. É aquele que por fora tá douradinho, você fala, que delícia. Aí você corta ele por dentro, aquele branco seco, que parece que é ferrugem, que fica de... Só coxa que eu gosto. Coxa sobre coxa. Agora, um leite condensado. Eu acho que é um leite condensado, tá, gente? Porque tá numa língua que eu não conheço. Eu não sei que língua é essa. Parece um russo misturado com mandarim, misturado com gaúcho. Eu não sei o que tá escrito aqui, mas eu acho que é leite condensado. Pela consistência, olha aí. Olha lá. Ou é leite condensado... Ou é leite condensado mesmo.
Colocou, congelou e suanta, colou no negócio. Ah, agora ele vai botar o negócio inteiro, ó. Agora vai congelar o troço todo. Vai bater com o martelinho também? Ó, ó. Também não explodiu. Leite condensado é resistente, mano, ó. Podia fazer um brigadeiro tão gostoso. Pra que que vai fazer isso? Só pra ganhar visualização no YouTube? Isso aí vocês não reclamam, né, de desperdício de comida. Ah, se sou eu! Fica meio pó, né? O negócio congela e vira um pó. Ih, ficou até um pouquinho ainda melado. Uma pergunta. Pode comer? Ninguém liga dois. Acha que não? Congelado com nitrogênio líquido. Será que não pode comer? Mas por quê? Tá só congelado. Será que o nitrogênio se mistura com o negócio e vira uma coisa química poluente? Só eu que fiquei com vontade de dar uma lambida nisso? Acho que eu sou meio estranho. É que o Bruno não tá aqui, senão ele ia querer também. Em sétimo lugar, vamos ver uma melancia. Aliás, se tem uma função no YouTube pra melancia, é experimento. Melancia virou o grande alvo dos experimentos do YouTube. Aliás, falando em vídeos e canal, não esquece de ir lá no canal Final Level, galera, que tem vários vídeos saindo. Todo dia tem vídeo novo e tá muito legal. O link pro Final Level vai estar aqui na descrição, tá? Corre lá. Ó, melancia. Olha aí, ele tirou a parte de cima. Ah, ele vai jogar dentro, como se fosse uma bomba de nitrogênio, ó. Gente, virou uma panela de pressão. Virou uma panela... Ih! Que isso, mano? Ele botou a tampa e virou uma panela de pressão mesmo. Vai explodir. Não, não explodiu. Agora ele vai jogar no chão. Ué, não tá tão congelado assim. Ih, comeu! Comeu, ninguém liga dois. Tu tava errado. Ele encheu a melancia de nitrogênio líquido, pegou e comeu. Acho que não muda nada não na composição do negócio. Acho que é só tipo gelo, é só congelar mesmo. Mas não coma nitrogênio, ok? Óbvio, ninguém liga. Tem, eles fazem bebida com nitrogênio. Aqueles negócio de balada. A bebida quando fica saindo fumaça. Não, é nitrogênio. Não beba esse negócio! Por que que vocês bebem esse negócio, mano? Tipo, a bebida vem com nitrogênio. Aí tem gente que vai lá e... Sai fubacinha. Não entendo o ser humano. Eu não entendo. Tá lá, tá comendo. Ah, olha aí o pedaço que congelou. Teve um pedaço lá. O núcleo da melancia congelou. Mas por fora ela ainda se manteve tenra e suculenta. Melancia é uma delícia, gente. Deu uma vontade de comer melancia agora. No verão, melancia é, ó, uma delícia. Cadeados. Essa parte que você vai ver aqui, se você for um bandido, por favor, não assista esse vídeo. Porque eu não sei, né? Talvez essa seja uma técnica pra você conseguir quebrar um cadeado. Então, se você for bandido, sai do YouTube, mano. Vai, sei lá... Vai pra Deep Web, é. Vai ver Deep Web. Tá aí, ó. Um cadeado, um outro cadeado. Já mandou o congelamento. Parece que tá fritando. Olha, gente. Olha como é que ficou. Congeladinho. O outro é um trolhozão, hein? Vai! Ih! Será que foi? Será que estragou? E agora? Ah, estragou pra caramba. Nossa senhora. Quebrou legal. Uma porrada só. Esses cadeados são meio vagabundo, hein? Resiste nem o nitrogêniozinho. Quebrou legal. Olha lá. Ih, já era. Já foi. Já foi. Já entendi. Já percebi. Já quebrou, querido. Obrigado por me mostrar. Tá bom. E o grandão? Quero ver o grandão. Caraca, mano. O grandão quebrou mais fácil ainda, é isso? Não, mais difícil. Mais difícil. Aí, ó, essa marca aí é melhor. Pra você que quer proteger seus pertences, essa marca aí, ó, essa é boa. É, não é não. Não é não. Também não resistiu muito, não. Mas e aí, como é que você faz um lugar que não quebra com nitrogênio líquido? Ó. Achei o leite condensado mais resistente que o cadeado. Eu vou passar a fechar minhas coisas com leite condensado. Não sei como é que funcionaria, mas eu vou tentar. E a faca quente? Vocês já devem ter visto meu vídeo aqui no canal, né? Dos experimentos com faca quente. Que você esquenta a faca até 1000 graus de temperatura. E se a gente colocar uma faca quente contra o nitrogênio líquido? Quem ganha? Vai! Esse eu tô curioso. Será que a faca vai congelar ou o nitrogênio vai ferver?
O que vocês acham? Olha lá, ó, encheu a vasilha, esquentou a faca. Bora, diabo, tô curioso. Aí, vai colocar. Uou! O que tá acontecendo? A faca esfriou e o nitrogênio ferveu! Aconteceu as duas coisas ao mesmo tempo! E por que que não tá... por que que a mão dele não tá congelando? Olha, a faca não congela, mano! A faca não congela! Eu vou fazer um cadeado de faca! Como é que pode? E por que que a mão do cara não congelou? Claramente caiu um monte na mão dele! Quando ele tava mexendo! Mano, eu preciso voltar pra escola pra descobrir. Olha aqui! Olha lá, olha lá, olha lá! Se sou eu, já tinha perdido o dedo! Já tinha perdido tudo! Agora vamos para uma lata de refrigerante, que eu gostaria de não fazer publicidade, mas é Pepsi. Não tem jeito, o cara fez aqui, ó, Pepsi. Cheia, o que que acontece? Congela! Pô, isso é uma boa maneira quando você tá só com bebida quente e você tá com sede e você quer beber, entendeu? Olha aí, ó. Completamente congelada. Vai sobreviver ou não vai sobreviver? Não aconteceu nada! Uou! Faz cadeado de Pepsi! Olha pra isso, mano! Agora abriu. Que isso? Virou cocaína, Pepsi. Por que que a Pepsi virou pó? Olha, mano! Virou poeira a Pepsi! Isso, abre e bebe agora. Eu tô estupefato. Estupefato é a palavra! Ah, mano, eu não consigo entender. Um cadeado quebra, a Pepsi resiste. A química não faz sentido. Não faz sentido, por isso que eu era ruim na escola. Porque é ela que não faz sentido, é a química, não era eu. Agora vamos ver um iPhone. Um iPhone sendo congelado. Vambora! Olha aí, ó. Eles estão colocando o nitrogênio líquido no vasilhame. Acho engraçado que ele entra em contato com a atmosfera e começa a borbulhar. Botou, jogou. Jogou o iPhone. Tanta gente querendo um iPhonezinho. Tá aí o iPhone, tomando um banhozinho, né? Vai pegar. Congelou. Ah, o iPhone congelou. Isso aí não funciona mais não, querido. Ah, ele ainda vai destruir. Não tava suficiente. Uou. Mano, o iPhone virou nada. O iPhone virou... sujeira! Você vai varrer esse iPhone! Olha só pra isso, velho! Olha lá! Puf, acabou! Não tem mais! Nitrogênio. Não tem nenhuma lógica. Agora! Segundo lugar. Uma pilha. Sabe aquela bateria gorda? Aquela bateria mais gordinha? Vamos ver o que que acontece. Olha aí. Pra que marca, querido? Pra que botar marca? Aí, pronto. Tá congelando a pilha. Será que vai explodir? Ou será que vai resistir? Eu não sei o que tem dentro de uma pilha, mano. Nunca soube o que tem dentro de uma pilha. Olha aí, congeladinha. Vai! Não aconteceu nada! Só saiu a cabeçota. Olha lá! Como é que pode? Olha isso! O cadeado foi pro cacete. A pilha? É isso que tem dentro da pilha, mano? O Venom? Tá ligado, Venom? Aquele vilão do Homem-Aranha? É isso que tem dentro da pilha lá. Ai, que nojo! Por que que tem isso dentro da pilha? Eu não quero mais usar pilha. E em primeiríssimo lugar, o vídeo que eu prometi. Se inscreve no canal, deixa seu like, porque é hora da gente ver quem vai ganhar essa batalha. Lava ou nitrogênio líquido? Quem é mais forte? Será que o gelo vence o fogo? Vamos descobrir. Olha aí. Isso é uma pedra de lava resfriada. Olha lá.
Aí o cara coloca dentro dessa cumbuca aí, que eu não sei o que é, que resiste a altíssimas temperaturas, e derrete essa pedra vulcânica. E aí ela se transforma em lava, de fato. Lava mesmo, que sai de dentro do vulcão. Vai pegar essa lava pra jogar dentro da cumbuca do nitrogênio líquido. Quem vai resistir? Será que o nitrogênio vai evaporar? Ou será que a lava vai ser congelada? Vamos descobrir agora. Valendo! Olha só, mano. Tá borbulhando, tá borbulhando. Tá... Ih! E o derrotado foi a vasilha. A vasilha foi a perdedora dessa batalha. Que bizarro! A lava, ela tem milhares de graus acima de zero. E o nitrogênio líquido, centenas de graus abaixo de zero. E olha só o que aconteceu! A lava virou umas bolinhas de gude de metal, olha lá! Não parece metal isso? E o vidro quebrou! O vidro não resistiu ao estresse das temperaturas ali se combinando. Agora, beleza, o nitrogênio líquido ganhou, mas tinha muito mais nitrogênio líquido do que lava. Eu queria ver ele jogar o nitrogênio líquido dentro do vulcão. O que que ia acontecer? E aí o vidro, ó. Olha o vidro. Cara, eu queria muito entender de química nessas horas pra explicar pra vocês o que que aconteceu. Mas esse é o tempo que a gente tem por hoje, galera. Um beijo bem grande, se inscreve no canal, deixa seu like, vai assistir outros vídeos do canal, vai fazer maratona Felipe Neto. Um beijo na teta esquerda e tchau! Ah, e vai no canal Final Level também, não esquece de ir no canal Final Level, pelo amor de Deus, porque tá muito legal.